conversa com o papai. E o que foi? Conta pro papai o que tá acontecendo. Hã? Conta. Mãe, ele sabe como liga pra mim. Coloca no carrinho pra vocês verem o que vai acontecer. Coloca no carrinho pra vocês verem. Tá gostando de estar aqui na caminha com a mamãe, com o papai? Hã? Conta pra mamãe e pro papai o que tá achando, hã? Coloca na caminha pra vocês verem, no bercinho pra vocês verem. Coloca na caminha pra vocês verem. Vocês vão tomar no pau, vocês vão ficar empurrando, balançando. Coloca pra vocês verem. Cadê o bibi do papai? Cadê o bibi do papai? Cadê o nenenzinho do papai lindo? Conversando, tá? Cadê o nenenzinho do papai? Dá tchau pro papai, né? Tchau. Dá tchau pro papai, né? Tchau.